E agora nós vamos conhecer a história de um casal trans. Coloca aí. Renata e Thiago se conheceram há 5 anos. Os dois trabalhavam em uma casa noturna. Ela como dançarina, ele como segurança. Thiago já sabia que Renata era transexual. Uns amigos meus tinham me chamado para ir no shopping tomar um sorvete e eu chamei ela para fazer a mesma coisa. Então, e aí aceitei tomar o sorvete. Isso foi há 5 anos atrás. Estamos aqui até agora. Ambos nunca tinham namorado com transexuais. O primeiro contato com uma pessoa trans foi através dela. Você foi a primeira pessoa trans, né, que... Que eu namorei, que eu me relacionei. No começo de namoro, foram muito criticados. Esse foi o maior preconceito, as pessoas acharem que quando você faz a sua transição, você tem obrigatoriamente que ficar com alguém do sexo oposto. Independente de sermos trans, eu sou homem e ela é mulher. Ponto. Somos um casal hétero como qualquer outro. Hoje a história é outra. Renata e Thiago são casados e sonham em aumentar a família. Seja de nós ou não. Ou não. Não importa a forma que venha. Seja de nós ou não. Deus nos abençoe com uma criança. A gente só quer realizar esse sonho. Ficar o lar completo. Gente, o negócio assim são muitas vertentes, infinitas possibilidades. O negócio é o amor, é isso? Entendi, tá certo. Vai acostumando, porque nós... Ah, eu já tô acostumada. Ah, não, mas a sociedade tem que acostumar também, porque isso é um caminho sem volta. Essa evolução era necessária e nós estamos buscando isso. Nunca mais a gente vai querer saber de rótulo, a gente vai querer saber de amar outra pessoa. Olho no olho, bateu o amor é esse. Não, e você já falou, acabou essa história de armário. Armário nunca mais, é lugar para guardar coisas e não pessoas. Com certeza, concordo com você. É isso aí, eu acho que as pessoas têm que cada vez mais se aceitar e se enxergar, porque eu acho que antigamente as pessoas nem se enxergavam, né? Elas tinham tanto medo de ser, que você começava a se mentir. E quando você abre a sua mente, você consegue enxergar nesse VT que a gente acabou de olhar, o casal perfeito também. Porque ele é um homem trans, ela é uma mulher trans, é um encaixe muito perfeito. Porque no olhar, um tá vendo um homem, outro tá vendo uma mulher. Então é perfeito. É igualzinho um casal hétero. Quando uma mulher olha para um homem e fala, me apaixonei. É igual, né? Sobretudo porque o amor nos iguala, né, gente? Então... Com certeza. Mas sabe o que acontece também, Luciana? Enquanto o ser humano ficar preocupado com o olhar do outro, o que, que o outro pensa, ele não vai conseguir ser feliz. É uma coisa que a gente realmente precisa deixar. Eu acho que não é nem sair do armário ou não sair do armário. O armário é para guardar coisa. É parar de preocupar com o que o outro está pensando, né? É ser feliz. Seja feliz, é a sua vida. É você tá aqui, é você, a sua felicidade. Por mais que eu sinta, eu falo, tá doendo em mim, ela não vai sentir a minha dor. Então, é você que tem que se fazer feliz. Então, para de preocupar o que, que o outro, ou seja pai, ou seja mãe, por mais obediência que você tenha que ter, tá? Umas regras também da sociedade que a gente tenha que cumprir. Mas seja feliz, né? É, eu acho que felicidade é o mais importante, eu acredito nisso. Até eu acho que é importante a gente abrir toda essa conversa para mostrar para as pessoas que estão, assim, na sua casa, que estão sofrendo, né? Que estão porque elas sentem, às vezes, as mesmas coisas e, como não são aceitas por aquela sociedade naquele momento, então há sofrimento, suicídio, etc. Então, isso é importante. É abrir a cabeça e falar assim, olha, tem mais gente assim. É interessante, eu posso porque ser feliz. Muitos casos, e eu conheço pessoas de casos que você acabou de comentar, que não aceita porque a sociedade não deixa aceitar, porque por ela está ok. Mas aí as pessoas vão, como você vai aceitar isso? Como você vai deixar isso? Como é que você vai aceitar isso? É aquela coisa que as pessoas acabam, não, mas para ela estava até bom. Mas quando começa a conversar com todo mundo, fala, não, mas aí não posso aceitar. O que eu vou falar para os outros? Como é que eu vou dizer isso? E a pessoa começa a ficar infeliz com uma situação que estava talvez até ok para ela. Não é? Porque quando você vai... você se deparar com muita crítica negativa é ruim, tá? Você fica minguado, né? É ruim ficar toda hora se lutando contra isso. E quando você tem a positiva, é muito gostoso. Mas a gente nunca só tem a positiva, né? A gente tem muita negativa. Principalmente quem fala muito do sexo e dessas novas formas de amar, digamos assim. Mas sabe assim. O que acontece, Lu? É assim, ó. Parece muito raso quando a Núbia ou eu, qualquer pessoa que vira para alguém, para a natureza, e fala assim, ó, vai ser feliz. Parece banal, porque parece que é fácil ser feliz. E para ser feliz tem que ter coragem. Ninguém é feliz gratuitamente, tem que ter força. Se o ambiente que você está inserido não te deixa ser feliz, planeja isso e vai buscar o seu ambiente. Vai ser feliz assim.